Iradas skins, gostei muito. Ficou parecido. Comemoração do Shio. Ficou irado, gostei bastante. Agora vamos pro segundo, que é um vídeo que eles mandaram, que eu não vi ainda. Tô aqui pra acompanhar com vocês. Vamos ver. Irado, gostei muito do vídeo. A galera do Fortnite, obrigado pelo carinho, obrigado por essa confiança de poder fazer parte do jogo, né, do mundo que eu me amarro bastante, que eu gosto muito, e espero que todos os fãs, espero que toda a galera que joga Fortnite tenha curtido, espero que vocês usem muito e aproveitem. Valeu, a gente se vê no jogo. Abraço!